Amigos do Diário Net, da Rádio Voti, muito boa tarde, agora meio-dia, estamos no ar com mais um Diário do Empreendedor, este programa aqui do Grupo Diário, onde nós entrevistamos empresários, pessoas influentes da região, da encosta da Serra e também do Vale dos Sinos, para que elas contem então um pouquinho de suas vidas, um pouquinho das histórias de vida também de seus negócios, como já é de praxe então aqui no horário do meio-dia, do Grupo Diário. Como já é de praxe, também você pode participar com a gente na próxima meia hora, interagindo, comentando, curtindo. E na medida do possível, então, a gente lê aqui o seu comentário do nosso convidado de hoje, que a gente já vai apresentar, então, aqui para vocês. E lembrando, então, que esta live está disponível na página do Diário Net, também da Rádio Voti. Daqui a pouquinho a gente vai mandar também um link lá para o Instagram, para que você consiga acompanhar ao vivo, então, conosco a live nesta sexta-feira, então. Hoje com a gente aqui no Diário do Empreendedor, um assunto muito bacana, energia solar, né, energias alternativas. Está com a gente André Reck, que é diretor de Energias da Natureza, aqui de Voti. Tudo bem, André? Seja bem-vindo. Muito boa tarde. Tudo bem, boa tarde. É um prazer imenso poder participar desse programa. A gente já vem assistindo alguns episódios aí e é bem bacana esse tema, esse quadro de vocês aí, até para mostrar o trabalho de diversos setores da nossa região, né? Muito bacana, muito obrigado. O prazer é nosso, então, contar contigo aqui hoje. Queria que comentasse um pouquinho, então, do histórico da empresa e como é que ela se tornou referência, então, na região. Bom, a Energias da Natureza, ela foi fundada em maio de 2009. Estamos completando agora 12 anos na próxima semana. Eu fundei a empresa após o retorno de um estágio. Eu fiz um estágio na Alemanha, na qual eu conheci um pouquinho das energias renováveis, porque na Alemanha já vem sendo desenvolvido ou já vem sendo usado as energias renováveis, eólica, solar, já há bem mais tempo. E o Brasil estava começando a engatinhar naquele ano. Retornei, vi uma boa possibilidade de atuação nessa área e vamos empreender nessa área aí. A Energias da Natureza inicialmente iniciou os trabalhos na energia eólica. A gente prestou serviço durante os 6 primeiros anos em energia eólica, até porque a solar basicamente só entrou em 2012. Ela é nova ainda, vamos dizer assim. Ela entrou em 2012, mas funcionou mesmo faz mais ou menos uns 6 anos, através de vinda de fabricantes, produto disponível no mercado, linhas de financiamento. Então, antes disso, a gente começou os trabalhos na energia eólica, nos parques eólicos aqui do litoral do Rio Grande do Sul, por exemplo. Muito bem. A gente sempre pergunta, né, empresas de referência aqui na região, todas elas são, obviamente, que a gente traz aqui no Diário do Empreendedor, mas a Energias da Natureza tem uma história muito bacana também, né, aqui na região, não só aqui na região, mas também fora dela e até fora do estado, em projetos que vocês executam. A gente pode trazer aqui alguns deles, né, são locais muito conhecidos. Por exemplo, eu mesmo fui conferir o projeto que vocês fizeram lá no campo do Esporte Clube Voti. Também tem no Hospital São José aqui de Voti, e aí a responsabilidade é maior por se tratar de uma instituição de saúde, né, que precisa de energia constante sempre. O Palmares Piscina Clube, na Plamacol, agora se não me engano também, em outros locais, né, de referência também aqui na região. Como é que foi executar esses projetos, então? Com certeza foi uma experiência gratificante a gente ver o resultado do nosso trabalho diretamente impactando nas contas de luz desses estabelecimentos. Até complementando a questão do projeto do hospital, o projeto do hospital, na verdade, foi uma doação de uma família da Alemanha que fez, e ele foi instalado sem custo nenhum para o hospital. Era um projeto não muito grande, ele atendia uma pequena parcela de conta, mas ele foi feito através de uma doação de uma família da Alemanha. Isso foi em 2014, se não me engano, foi feito esse projeto. Mas os outros projetos, sim, temos alguns grandes e alguns bons projetos aqui instalados na região, e é muito gratificante, sim, você perceber que o teu trabalho gera um resultado muito satisfatório, um resultado muito bom e diretamente dos nossos clientes, né?
E olha só, conta de energia até 90% mais barata. Aqui tu falou um pouquinho de impactos, então, na conta de energia, então, das pessoas, Uhum. mas acho que quando a gente muda essa matriz energética mesmo, né, tem essa condição, impacta já de forma imediata, isso 90% mais barata. Explica um pouquinho Isso, disso, André. exatamente. A energia solar ela é basicamente instantânea no sistema de retorno. Quer dizer, o instantâneo seria a partir do momento que ela começa a operar a usina, né? Podemos usar, como você comentou, até o exemplo do campo, porque é um projeto que já está há bastante tempo aqui em Ivoti, um projeto bastante conhecido. O campo tinha uma média de R$ 8.500 de conta de luz. Nos procuraram, né? Obviamente também fizeram outros orçamentos e acabaram escolhendo a nossa empresa para executar esse projeto e eles buscaram financiamento, foi feito um financiamento para esse projeto e já no primeiro mês de instalação, eu lembro que foi instalado em novembro, a conta de outubro ficou de 8.900 e a conta de novembro já passou para R$ 340, R$ 350. Então, ali já tiveram um impacto já no primeiro mês. Claro, porque foi feita uma instalação num período de instalação boa, foi na primavera, foi em novembro. Então, teve bastante produção o projeto nesse período. E o interessante desse projeto, como a maioria dos outros hoje que buscam financiamento, é que você faz uma simples troca de contas, né? O campo do Ivoti trocou aqueles R$ 8.000 que eles pagavam, que agora tem a economia, por um financiamento. Depois que o financiamento está pago, eles só vão mais pagar aquelas taxas de disponibilidade, então, que ainda continuam pagando. Uma taxa de disponibilidade e um pouquinho de imposto. Ou seja, então, o campo ele deixou de pagar os R$ 8.000, né, nessa conta de luz, né, passou a pagar, então, esses 90%, um valor bem inferior, Exatamente. né? Esse valor, então, que era pago, né, ele passou, então, para o financiamento da energia solar e, obviamente, então, quando quitar tudo, aí sim, né? Sim. Começa a pagar esses Fica só mais uns 300, 10%, então. Fica esses 10% e Exatamente. aí fica pago também uma pela outra, né? Exatamente. Muito bacana. André, já que tu falou aqui um pouquinho sobre o financiamento, né, e a gente sabe que hoje os projetos eles também estão muito mais facilitados e mais acessíveis, né, para a maioria da população. Por exemplo, a gente fala hoje, né, não só esses empreendimentos, mas em casas também isso tudo acontece. Uhum. Como é que vocês veem essa questão então do financiamento, né, de cooperativas, de bancos, enfim, né? Hoje está mais fácil mesmo. Sim, hoje algumas instituições financeiras aí fazem um trabalho muito forte em cima da energia solar, né? O Banrisul, um banco aqui do Rio Grande do Sul, por exemplo, o Sicredi, a Sicobi, Santander, Banco do Brasil, a maioria dos bancos hoje oferece um sistema próprio de financiamento. Tem inclusive também o Sicredi fez recentemente um sistema de homologação de empresas, né? Então eles fizeram um trabalho para certificar empresas que vendem projetos de energia solar para que eles tenham a segurança de que os projetos são entregues para os clientes, para os associados deles. Então hoje, tanto você como pessoa física, você como comércio, você como indústria, você tem esse acesso hoje facilitado para fazer o financiamento, que equivale a mesma coisa para uma empresa ou para uma residência. O que eu costumo dizer? A conta de luz ela é um aluguel que você paga todo mês. A partir do momento que você consegue reduzir, que seja R$ 1 da sua conta de luz, você já faz uma economia, porque você deixa de pagar esse R$ 1 mensal. Esse R$ 1 fica contigo. Então, vamos usar um exemplo de uma residência com um sistema monofásico de luz, que paga na média de R$ 300, fazendo uma instalação de energia solar, vai pagar ali na faixa de R$ 50, R$ 60. Então ela vai deixar de pagar R$ 250 de aluguel todo mês para a concessionária. É um dinheiro que fica em caixa, que ela pode reaplicar, que ela pode usar reforma da casa, pode usar para outros investimentos, pode fazer alguma coisa de rancho, por exemplo, também, né? Então, o retorno financeiro dentro de um investimento de energia solar hoje, ele existe e ele é um valor bem expressivo, vamos dizer assim. Está valendo bem a pena. A gente fala hoje, né, nessas oscilações de taxas também na concessionária de energia, né, a gente nunca sabe quanto que vai pagar ali. Exatamente. Sempre um valor mais alto, assim tu tem uma segurança maior também. Né? Isso, você consegue...
vamos dizer assim, fazer um planejamento financeiro, sabendo o que você vai pagar. Claro, obviamente que, vamos dizer assim, a partir do momento que eu vou instalar energia solar, normalmente a gente já aconselha as pessoas, principalmente na residência, já instalar um pouquinho a mais, para que, na verdade, você não fique mais refém do medo de usar o conforto dos equipamentos. Então, a ideia é que você comece a usar mais o ar-condicionado hoje em dia. O ar-condicionado não é mais um luxo, é uma necessidade. Dependendo do dia, você dificilmente vai ter até problemas no local onde você mora de dormir sem estar com o ar-condicionado ligado. Aí você fica naquela, vou ligar, não vou ligar, hoje não vou ligar, porque senão a luz vai ficar muito alta. Então a gente já faz um acompanhamento, já faz uma orientação aos nossos clientes para que normalmente já se faça um pouquinho a mais para poder usufruir então do conforto dos equipamentos. Porque hoje a energia solar ela não é mais um produto de nicho, né? Não. Hoje ela é muito mais acessível também. Ela é um produto acessível. Hoje, normalmente que nem foi conversado há pouco, hoje você faz uma troca de contas. O campo fez uma troca de contas grande. A mesma coisa equivale a uma residência. Esses 250 no monofásico seria uma prestação que você poderia financiar de um sistema por alguma instituição bancária. E você tem um sistema em casa. Falando então em residências aqui, André, estão chegando as primeiras perguntas para a gente. A Leila Hermel, nossa colega de diário aqui, ela perguntou também sobre isso, né? Já falou um pouquinho aqui, mas eu vou ler a pergunta dela. É viável e acessível para instalar esse sistema de energia renovável em residências e quais as vantagens da energia solar? Obrigado. Isso aí. Bom, aqui tu já comentou então, né? Residências de todos os tipos, né? Claro, exceto aqueles que praticamente digamos, não têm consumo. Existem hoje residências que às vezes são áreas de lazer, que você vai talvez no final de semana, uma chácara, alguma coisa assim, né? Mas uma residência normal, pelo que a gente vê hoje, com ar-condicionado, com equipamentos elétricos ligados, ela não baixa de 200, 250, 300 reais. Então a gente, vamos dizer assim, dentro de uma matemática, se for buscar um recurso de financiamento, alguma coisa assim, a partir de 200 reais está valendo a pena você fazer uma instalação. Muito bem. E André, outra questão também que daqui a pouco pode ser pertinente nesse sentido, é algo que eu também anotei aqui, que é a questão de gerar energia em dias nublados. Né? Hoje é um dia mais nublado aqui, hoje o sol até não está aparecendo muito, ou quando tem muita neblina e o sol às vezes não chega muito. Também tem essa geração nesses dias, né? Existe. Explica um pouquinho pra gente, um pouquinho desse sistema e como é que ela gera. Perfeito. O conceito da placa, o conceito do painel solar é absorver a radiação, a luminosidade do sol. Quando existem dias nublados, atravessam raios solares, só que eles têm uma incidência menor, então você tem uma produção. Então o sistema basicamente funciona assim, se a gente colocar isso em dimensionamento de prático para entender, você gera muito a mais no verão, porque você tem mais horas de sol. Essa energia que você produz a mais, ela acumula na sua conta de luz em forma de crédito, e esse crédito fica armazenado na sua fatura e ele é pego de volta lá nos meses de inverno, onde você não produz tanto. Ele complementa a menor produção no inverno. Então, basicamente, você produz 50% a mais no verão, armazena isso na sua fatura para usar esse 50% no inverno, onde normalmente se produz 50% a menos. É mais ou menos dentro dessa faixa. O nosso gráfico de produção de inverno para verão, dentro de uma linha contínua, no verão ela tende a subir 50 e no inverno ela tende a baixar 50. Mas produz. Para a gente poder entender, então, André, um pouquinho, claro, tem a placa então instalada no telhado, em algum outro local ali. E quais são os equipamentos ali dentro? Tem um inversor? Como é que ele faz essa produção e geração de energia? A instalação não envolve assim, grandes sistemas, é basicamente como você já então comentou, as placas no telhado, exatamente. Cabeamento que vai até o inversor é vamos dizer assim, na parte técnica, é o coração do projeto, que as placas geram, vamos dizer assim, 12 volts, um sistema de bateria. E o inversor, ele transforma esses 12 volts na nossa luz normal, em 110, 220, a rede que a gente tem aqui. E elas sincronizam, elas conversam entre si as duas energias, elas se misturam. Então você tem as placas no telhado, inversor conectado na rede elétrica. E o relógio lá na rua, então, que a concessionária substitui, depois de aprovado, homologado, tudo certo, o projeto, a concessionária substitui esse relógio por um bidirecional.
é ele que faz o armazenamento do crédito. O que ele faz? No verão eu estou produzindo a mais, aquilo vai para fora, aquele relógio marca. E no inverno eu estou pegando mais a concessionária, então ele marca da mesma maneira. Então no fim do mês, a concessionária vai olhar a leitura, ela vai ter o consumo de noite, quando não está produzindo, e o consumo, a produção durante o dia, a sobra. E ela faz a conta. Então o sistema é bem... Não é simples de certa forma, bem simples, exatamente. É uma forma bem simples. Mas é óbvio que, vamos dizer assim, ela tem uma certa simplicidade, mas ela é um sistema bastante complexo da parte de engenharia, da parte de trabalho técnico por trás. Nós fomos buscar bastante conhecimento na Alemanha. Nossa equipe técnica tem formação numa academia de energia solar lá na Alemanha. A gente foi buscar conhecimento lá, novamente porque lá já existe há mais tempo. Buscamos sempre participar de eventos. A gente tem uma parceria com uma empresa de energias renováveis lá na Alemanha, a qual a gente faz troca de informações, troca de conhecimento, troca de experiência, o que lá está funcionando, o que pode dar problema nos projetos, o que a gente pode trazer para cá de informação que faça com que os nossos projetos tenham uma durabilidade, o que a gente precisa cuidar, o que a gente precisa fazer depois de certo período de funcionamento. Então, assim, não é simplesmente você, vou fazer energia solar, largar as placas em cima do telhado. Não. Tem um trabalho por trás, posicionamento, orientação, norte, sul, leste, oeste, inclinação, tipo do telhado, precisa de laudo, o telhado suporta o peso, o telhado não suporta o peso, equipe qualificada, nós temos hoje equipes qualificadas, treinadas, com EPI completas, nós temos hoje ferramentas específicas para todos os tipos de telhado, para trabalhar em todos os tipos de instalações. Muito bem, estamos conversando então com o André Reck, diretor da Energias da Natureza aqui de Voti, o nosso Diário do Empreendedor. André, acho que o slogan de vocês ali é economia sustentável, né? Vocês sempre costumam utilizar também, isso é muito forte. Eu gostaria de saber então, como é que vocês veem a importância então dessa sustentabilidade, né, no projeto da energia solar e o respeito ao meio ambiente, né? Vamos dizer assim, os combustíveis fósseis provavelmente em algum momento têm vida útil. A gente já sabe que em algum momento aquilo que está lá embaixo vai acabar, né? Então, o que é uma energia renovável? É o uso de uma fonte que ela, vamos dizer assim, é infinita. O sol está batendo na nossa cabeça todo dia. Podemos utilizá-lo, absorver essa luz, produzir eletricidade. O vento assopra basicamente todo dia também. Você absorve o vento através de um gerador, um catavento, né? E produz a eletricidade. A sustentabilidade, o uso das energias renováveis vai se tornar uma necessidade futura para que a gente consiga atender as nossas necessidades de consumo. A gente vai precisar disso aí. Obviamente que, enquanto não tiver um sistema de armazenamento a nível grande, nós não vamos conseguir se manter só com as renováveis, porque de noite não tem sol. De noite você praticamente não produz com a energia solar. Vento, ora tem, ora não tem. Elas se complementam com a nossa hídrica, porque o país, hoje o Brasil, é um dos mais limpos do mundo em quesitos de produção. A gente, as PCHs, as hidrelétricas, elas têm aquele ponto de alagamento, aquele ponto de supressão vegetal, né? Áreas, né? Só que ela é uma energia limpa, é uma energia sustentável. A água está correndo, ela passa de qualquer maneira naquele ponto. Então o que você faz? Você usa a força da água para absorver a eletricidade, né? Agora, energia suja, base a carvão, nuclear, né? Termoelétrica através de queimas de resíduos que geram resíduos poluentes, essas aí basicamente o Brasil utiliza muito pouco. Então, a nível mundial, o Brasil é conhecido pelo uso em energias renováveis. E nós vimos também ali eu também tive a oportunidade de olhar antes ali o Facebook de vocês lá e vocês colocaram um gráfico ali muito interessante que mostra que o Rio Grande do Sul também ele tem uma produção já muito grande nesse sentido. Tem, né? O Rio Grande do Sul, ele está, se não me falha a memória, na última atualização em segundo no ranking de instalações do país, acho que até de potência também, e o que mostra que os gaúchos estão, vamos dizer assim, muito, não seria o termo antenados, mas estão muito, observam muito essa questão de uso das energias renováveis,
já pensando lá na frente. Se a gente for lá outros países, outros estados, tem estados no Brasil que tem maior insolação que não, talvez tenha 1/3 do que o Rio Grande do Sul tem instalado. Então a gente já tem uma visão mais sustentável aqui no Rio Grande do Sul. Muito bem. André, outro fator acho que muito importante também é as pessoas, tudo bem, instalam as placas ali, elas vão usar por um longo tempo. E lá na energia da natureza que tu comenta que os painéis eles têm vida útil superior a 25 anos. Ou seja, é um investimento a longo prazo, né? Explica um pouquinho, então, como é que funciona, porque tem as questões do tempo, do clima, a gente já comentou, né? Mas é uma resistência muito alta também, né? Sim, nós temos, vamos dizer assim, 3 níveis de durabilidade, mas de garantias de uma instalação. Você tem a garantia da instalação, que nós damos, você tem a garantia dos inversores, os componentes eletrônicos, o coração, então, que a gente falou agora há pouco, que varia de 5, 7, 10 anos, né? Ou pode ser estendida por até 25 anos. Hoje, vamos dizer, 90% das fabricantes dos inversores, eles vendem a garantia estendida. E os painéis hoje, as placas solares, têm uma garantia de fábrica de uma média de 25 anos de 80%. Quer dizer o quê? Que daqui a 25 anos elas ainda vão estar produzindo na faixa de 80% a 82% lá da capacidade inicial dela. E é uma coisa interessante, numa dessas visitas a empresas lá na Alemanha, eu fui olhar alguns sistemas que estavam sendo substituídas as placas. Aí eu disse, mas o que houve, né? São placas de 15 anos que estão sendo substituídas agora, porque gerou uma infiltração de umidade, neve. Esse problema nós já não temos aqui. Então, isso me deu uma segurança, porque se lá a tecnologia de 15 anos atrás durou os 15 anos, e ainda assim, com toda a infiltração de neve, então a atual, eu acredito que não vai ter problema nenhum de durar muito mais do que 25 anos. E a gente falou um pouquinho também antes sobre o financiamento, né? Muito importante também, se ela dura 25 anos, né? E você faz um financiamento ali de, não sei quanto é que está mais ou menos agora. Hoje, assim, ó, a troca de contas ela ocorre a partir de 60 parcelas. Em alguns casos, até em 48 meses você já consegue fazer. Quer dizer, que equivale à tua economia, a sua economia já equivale à prestação. Digamos, mas tu pode financiar até 10 anos. Hoje você consegue financiar até 10 anos. Nesse exemplo, então, 4, 5 ou 10 anos, ainda assim tu vai ter mais do que o dobro do período para poder usufruir e também ter essas vantagens da energia solar. Exatamente. E a manutenção, por exemplo, de um sistema de energia solar, ele requer basicamente uma limpeza que pode ser de 1 a 2 por ano, dependendo da região, ou a cada 2 anos. Se é uma região que não tem muita incidência de sujeira que gruda, ou seja, gruda que normalmente na beira de asfalto, que é a fuligem dos veículos, dos caminhões, principalmente, a queima dos combustíveis, né? Ou alguma chaminé, algum restaurante, alguma coisa próxima, alguma fábrica que emita fumaça, porque aquilo normalmente cria uma espécie de gordura, né? Aquela, às vezes, tem que ser uma certa frequência maior de limpeza, às vezes 2 por ano. Mas ainda assim também? Sim, mas vamos dizer assim, pega aí dependendo do projeto, você faz isso em meia hora, em 1 hora, né? E a outra é a questão do monitoramento. Nós monitoramos todos os nossos projetos hoje, eles são monitorados 24 horas através das próprias fabricantes dos inversores, né? Então a gente tem hoje, dentro do nosso corpo técnico, a pessoa que acompanha, que monitora, vê se a produção está ok. Se há algum problema, nós somos avisados pelos equipamentos, eles nos enviam um e-mail, né? E dependendo do que for, a gente já desloca no mesmo dia ou no dia seguinte, ou máximo, normalmente o nosso prazo é 40 até 48 horas, já do local para verificar o que foi que houve, né? E aí, se for para assistência, a gente já faz todo o trâmite, se precisar ir consertar, ou se precisar, se der para arrumar na hora, a gente já tem todo o material para arrumar na hora, na maioria das vezes. Pois é, eu tinha colocado também aqui a questão do monitoramento, esse monitoramento online que vocês fazem, né? Mas, por exemplo, as pessoas que hoje estão, daqui a pouco, acostumadas com o sistema mais tradicional, hoje, dos relógios ali, e fazem essa mudança. Como é que elas podem, é fácil também para elas poderem acompanhar como é que está o consumo, a geração? Hoje os nossos clientes que optam por ou querem acompanhar também, todos os equipamentos têm um aplicativo próprio, né? E você mesmo pega o seu telefone aí, você abre ali o aplicativo, você, na sua casa ou na sua empresa,
você faz todo o acompanhamento da sua produção, você vê quanto produz por dia, por mês, por ano, quanto você deixou de emitir de CO2, quanto que isso equivale em árvores, quanto que isso equivale em quilômetros rodados de veículo. Nós temos hoje, não lembro agora assim de cabeça, mas nós já deixamos de emitir algum CO2 com os nossos clientes, algumas toneladas já. Muito bacana, né? Essa questão da sustentabilidade que falávamos antes também. Exatamente. André, por exemplo, assim, digamos, eu sou um cliente, tá? Eu me interessei pela energia da natureza, pela questão da energia solar, quero fazer um projeto com vocês. Como é que vocês fazem? Assim, vai um técnico até a minha casa, digamos, nesse exemplo? Como é que é feito isso? Inicialmente, vamos dizer assim, 90% ou quase 100% dos casos, às vezes a gente entra em contato, mas a pessoa então que nos chama, a gente solicita uma cópia, uma foto da conta de luz, né, para você ver o histórico de consumo daquela residência, daquele comércio, faz uma apresentação de proposta, a gente já tenta fazer uma visualização técnica do telhado. Hoje você tem ferramentas como o Google Earth, o Google Maps aí, muito bons, você já faz uma visualização aérea do local, já vê se o telhado já está mais ou menos propício para aquela inclinação, né? E a gente faz a apresentação da proposta. Aí sim, aí vai a apresentação da proposta, nosso time comercial, ele tem uma qualificação técnica também, né? A gente treina tanto o comercial para o técnico e o técnico para o comercial, e ele já faz uma visita em campo, apresenta a proposta e já fazem uma varredura do que é necessário e se aquele ponto está apto para receber ou se precisa fazer alguma adequação. E se for precisar fazer adequação, a gente normalmente, ou em quase todos os casos, a gente faz essa adequação ou orienta o cliente e como deve ser feita. André, como é que é geralmente o feedback dos clientes, então, em relação a vocês, assim, em relação ao sistema todo, né? Falamos aqui do exemplo do campo do hospital, no campo de Ivoti, do Hospital São José aqui, de outros também que estão aderindo à energia solar. Mas como é que tu recebes, então, esses feedbacks? Olha, o pessoal geralmente elogia muito, indica para outras pessoas essa mudança? Sim, isso eu costumo comentar hoje, acho que como na maioria que trabalha com comércio, os melhores clientes, os melhores vendedores são os nossos clientes, né? Então a gente tem essa metodologia de a gente sempre tentar fazer o máximo possível para deixar o cliente o mais satisfeito possível, acompanhando, monitorando, para que ele nos possa dar um positivo para pessoas que perguntaram onde ele instalou. Nós temos, vamos dizer, uma certa forma, um número bem considerável hoje de projetos que foram instalados dessa maneira, e é o nosso método de trabalho. É deixar um produto bom, é deixar um produto seguro, se deu algum problema, tentar resolver na hora. Mas isso é uma coisa que esses trabalhos de intercâmbio lá com a Alemanha nos ajudaram bastante. Verificar o que pode ocorrer nos projetos para tentar evitar nas nossas instalações. Então tem algumas coisas que a gente observa que faça com que a vida útil se torne maior dos equipamentos. E nós vimos que vocês têm projetos, falamos aqui um pouquinho no início, fora do estado, até Isso. no Mato Grosso, né? Nós temos hoje mais 2 filiais, né? Uma se chama Litoral Solar, ela fica na cidade de Tramandaí, ela vai fazer 2 anos, 2 anos e meio mais ou menos, e temos também uma em Sinop, na cidade no estado do Mato Grosso, essa vai fazer 4 anos, que a empresa já está na ativa lá. Então nós temos 12 da nossa matriz, que fica então aqui em Ivoti, famoso escritório container ali na Nova Vila, que quem passa por lá sabe onde é que fica, e mais as outras 2 filiais então, mas a gente também atende todo o Rio Grande do Sul e dependendo do outro estado aí a gente já fez projetos em outros estados também já. E André, conta um pouquinho pra gente sobre a questão de instalação em condomínios, né? A gente falou muito de residências individuais, né, de comércios ou locais de prestação de serviços, mas para condomínios, assim, como é que funciona? Condomínios, nós temos 2 tipos de, vamos dizer assim, soluções. Não é muito comum você atender os condôminos, a maioria das residências, pela falta de espaço. A maioria dos condomínios que nós fazemos trabalho, eles tendem normalmente a gerar a área do comum, a área de uso comum. Elevador, serviço, iluminação, bomba de água, tudo que envolve a taxação ou serviço de condomínio. Mas temos alguns casos bem recentes aqui em Ivoti, inclusive aí um prédio aí que foi feito
uma instalação para atender uma parte já dos moradores que vão morar nesse prédio. Então já foi feito já um trabalho desde o início da construção, escolha do telhado corretamente, posicionamento, para atender, não é uma participação grande, mas é uma participação. Então você já consegue atender 10%, 20%, 50%, dependendo do consumo que a pessoa vai ter no seu apartamento, ela vai ter atendida dentro desse processo. Mas a legislação permite hoje, você instala na área comum, instala no condomínio e pode ratear entre os condôminos essa energia, essa sobra de energia. Ou seja, né, na própria construção dos condomínios, né, às vezes vocês podem participar, digamos, desde a planta já também para determinar, olha, onde é que vai ser o telhado, como vai ser, qual a inclinação, para também poder fazer essa instalação. Isso aí, muitas construções hoje já são feitas dessa forma. Né, exatamente. Os arquitetos hoje em dia, o pessoal que faz planejamento aí, hoje em dia já se visualiza essa possível instalação de energia solar. Uma coisa bem interessante, eu visitei algumas casas lá, por exemplo, lá na Alemanha, residências também, lá já era obrigatório há muito tempo você deixar as esperas prontas para receber energia solar. O que seria uma espera? Uma descida de um eletroduto, um cano de espera, do telhado até onde vai instalar o inversor, e do inversor até a rede elétrica, para não precisar quebrar a parede, depois está tudo pronto. Então as novas construções que a gente está percebendo aqui, os arquitetos hoje já fazem esse planejamento, eles já deixam uns sistemas de espera para se a pessoa resolver instalar, ela não precisar abrir, não precisar fazer abertura de paredes, abertura de determinados locais para chegar à rede elétrica, porque infelizmente em residências mais antigas não foi previsto isso. Então às vezes acontece da gente ter que fazer alguma abertura de parede para chegar à rede elétrica, porque ela é toda embutida, né? Muito bem, e André, para a gente encerrar também aqui, antes do recadinho final, tem agora a questão que está na Câmara lá dos Deputados, né? Eu queria te perguntar como é que está a questão do mercado em si, porque tem esse projeto lá de tramitação que prevê a taxação da energia solar de alguma forma. Como é que tu observa isso? Vocês observam isso lá na Energia da Natureza? A taxação hoje já existe. Aqui no Rio Grande do Sul, ela começou pela RGE em 2016. A CE na Praia começou em fevereiro do ano passado, né? Ela começou só agora há pouco tempo. Hoje, vamos dizer assim, você já tem na sua conta, para quem tem conta de luz em casa, até né, às vezes a gente não olha isso, porque não é comum, a gente olha o valor e não olha a descrição dela, né? Hoje você já tem duas contas, ela é separada em TUSD e tarifa de energia. A TUSD é o uso do fio, o uso da transmissão, e a TE é a tarifa de energia. A TUSD, o IPIS, fins e CMS dela já não são reembolsados hoje no uso quando tu instala energia solar. Então, vamos dar um exemplo de uma conta trifásica residencial. A trifásica uma monofásica que é a mais barata. Antes dessa taxação, você pagava R$ 34,00 de tarifa de disponibilidade. Hoje você paga 50, 60 por causa desse uso dessa transmissão. A proposta que está na Câmara hoje dos Deputados, ela já vem desde o final de 2019, já está acontecendo movimentações através das concessionárias para fazer alguma mudança. Mas assim, vamos supor que venha 50%, que eles taxem 50%, ainda assim é negócio, no nosso ponto de vista. Por quê? Novamente, a luz é um aluguel. Se você conseguir poupar metade da conta de luz, tu já fez um negócio. Se você conseguir poupar R$1, R$10 todo mês, você já fez um negócio. A gente acredita que não é o momento para taxar, tá? Não é o momento para se haver mudanças de legislação. A gente ainda está, entre aspas, engatinhando ainda nas questões de instalações, né? Por ter muito espaço, né? Ter muita disponibilidade de telhado, ter muita demanda ainda disponível, muita gente que gostaria de instalar ainda. Então não é momento, o setor ainda não está aquecido, você não tem hoje, como algumas economias aí, né, ela é diferente, então ela ainda poderia ser tratada dessa maneira por um período ainda para fomentar um pouco mais essa indústria, porque ela envolve, vamos dizer assim, movimenta toda uma economia, geração de emprego, movimenta a economia interna, porque a pessoa compra no local,
Nós, por exemplo, compramos insumos dos nossos projetos nos estabelecimentos locais, né? Então, já vai na loja de materiais de construção, né? Loja de materiais elétricos. Então, a gente também, esse setor ajuda a movimentar a economia regional e local. Muito bem, algum último recado para a comunidade, então? Como é que as pessoas podem fazer para conhecer o trabalho de vocês? Sim. Bom, nosso escritório fica na Avenida Presidente Lucena, indo na direção de Presidente Lucena. Vamos dizer, dá para se dizer quase que fica na metade entre Ivuti e a divisa com o Presidente Lucena, é o escritório container, né? Bem conhecido, bem iluminado à noite. Tem o nosso telefone de contato também, o WhatsApp, né? 519-9656-5083, Facebook, e-mail, todos os canais disponíveis, e qualquer coisa também, você pode nos visitar, as portas sempre estão abertas da empresa, a gente tem algum material disponível, alguma coisa lá, para vocês também verem em loco como que funciona. E o telefone, então, passando aqui embaixo da sua tela, 99656-5083. Isso aí. Isso aí. Muito bem, André Reck, então, diretor de Energias da Natureza, aqui de Ivoti, muito obrigado mais uma vez. Né? E bom negócio aí para vocês lá. Obrigado. Tá certo, muito obrigado então a você também que acompanhou. Hoje passou um pouquinho de 30 minutos, mas tem bastante assunto, né, André? Bastante. Ia longe. Vai longe. Tá certo, mas muito obrigado também a você que acompanhou nessa sexta-feira, que curtiu, que acompanhou aqui com a gente, que compartilhou também. E o Diário do Empreendedor então fica por aqui. Nós voltamos na semana que vem. Esse programa então de segunda a sexta-feira nas nossas mídias sociais. Muito obrigado, excelente final de semana e até a próxima. Tchau. Tchau, tchau.